Este é o canal Via de Oração, sejam bem-vindos. O Santo do Dia é uma resenha diária dos santos guardados na memória da Igreja. Eles são os verdadeiros discípulos de Nosso Senhor Jesus Cristo. As vidas desses homens e mulheres são a doutrina e os ensinamentos da Santa Igreja. 25 de fevereiro, São Toríbio Romo. Popularmente é recorrido por pacientes com câncer, mulheres que querem engravidar e imigrantes. Foi um padre católico mexicano e mártir que foi morto durante as perseguições anticlericais da Guerra de Cristero. Nasceu em Santana de Guadalupe, no México, numa família humilde, onde trabalhava exclusivamente para comprar comida. Daí a razão de seus pais não apoiarem quando Toríbio decidiu entrar no seminário. Perder seus braços fortes eram úteis à manutenção da família. Aos 12 anos, Toríbio entrou no seminário menor em São Juan de los Lagos. No entanto, no seminário também não tinha dinheiro para comprar livros. Sua sorte foi que em casa havia Maria, a irmã mais velha, que cuidava de sua vocação, trabalhando nos campos em seu lugar e reservando dinheiro para pagar seus estudos. 10 anos depois, foi ordenado sacerdote. Dedicou-se especialmente para a catequese. Nas diversas paróquias para onde foi enviado, em primeiro lugar, ele organizava a ação católica. Ensinava o catecismo às crianças, mas, acima de tudo, ajudava os pobres e apoiava os trabalhadores. Em setembro de 1927, o governo mexicano lhe ordenou que se limitasse à sua residência e o desautorizou a rezar o rosário em público ou celebrar a missa. Em meio a esta perseguição anticlerical, revolta que foi chamada de Cristeros foi designada a ser pároco de Tequila. Toríbio foi obrigado a tornar-se um padre incógnito, que batizava, pregava e celebrava clandestinamente para escapar à caça ao padre, que o general Calles estabelecera no México. Ele sempre difundia seu grande amor à Eucaristia, sua forte espiritualidade e ficava longas horas em oração. Quando não estava circulando para administrar os sacramentos, para achá-lo era só ir à igreja e encontrá-lo diante do Santíssimo. Não me deixe um único dia sem Eucaristia, era sua oração diária. Em dezembro de 1927, o irmão Roma também foi ordenado sacerdote. O bispo o designou como pároco assistente de Padre Toríbio. Com eles também foi morar a irmã mais velha, Maria, que continuou a cuidar dos dois e os ajudava no ensino do catecismo. Estabeleceram o seu quartel-general em uma antiga fábrica de tequila, onde secretamente celebravam a Eucaristia. Ali, durante a primeira comunhão de um grupo de crianças, Padre Toríbio encontrou forças para dizer: Jesus, você aceitaria meu sangue pela paz no México? Tem-se conhecimento de alguns de seus escritos. Um deles revela o seguinte: já tive por 10 vezes que fugir, escondendo-me dos perseguidores. Algumas fugas duraram 15 dias, outras 8. Em algumas tive de ficar sepultado por até 4 longos dias em uma estreita e fedorenta cova. Outras me fizeram passar 8 dias no alto das montanhas, sujeito a toda sorte de intempéries, sol, água e sereno. A tempestade que nos encharcou teve o gosto de ver outra, que veio para não nos permitir secar, e assim passamos molhados os 10 dias. Às 5 da manhã do sábado, dia 25 de fevereiro de 1928, foi despertado por um grupo armado, liderado por um fazendeiro local, que invadiu o quarto em que dormia. Apontando para Padre Toríbio, disse para os outros homens: este é o padre. Um soldado atirou nele. Padre Toríbio levantou-se da cama, deu alguns passos vacilantes, até que uma segunda bala o levou a cair nos braços de sua irmã, que em lágrimas gritou em voz alta: coragem, Padre Toríbio, Cristo misericordioso, receba-o, viva Cristo, o Cristo Rei. Em uma maca improvisada, o corpo do mártir foi levado para a praça e exposto ao escárnio e às obscenidades de seus assassinos. Mas os paroquianos foram capazes de recuperá-lo e dar-lhe uma digna sepultura no dia seguinte, com um funeral que mais parecia a canonização popular de Padre Toríbio. Pouco tempo depois, começaram a acontecer milagres no local. A ele recorriam especialmente pacientes com câncer,
mulheres que queriam filhos e imigrantes, regulares ou clandestinos, que atravessavam as fronteiras para rezar a ele. Pessoas famosas também chegavam ao seu túmulo, levados pelo que a mídia mexicana definiu como toribiomania. Ninguém pôde explicar a popularidade de que gozava aquele simples jovem sacerdote e a chuva de graças especiais, com milagres que atraíam a sua pequena aldeia natal, até 200 ônibus a cada final de semana. 20 anos depois de seu sacrifício por Cristo, os restos mortais do mártir Toribio Romo regressaram ao seu lugar de origem. Foram depositados na capela construída por ele. São João Paulo II o beatificou no dia 22 de novembro de 1992 e o canonizou em 21 de maio de 2000. Que possamos pedir a intercessão deste santo. Amém. Para conhecer um pouco sobre a vida dos santos, se inscreva no canal, curta e ative o sininho para receber as notificações. Os santos são obras-primas de Cristo e nos levam por suas preces a Deus. Oração do dia. São Toribio redigiu esta oração que a fazia frequentemente. Oremos. Senhor, perdoai-me se sou atrevido, mas lhe rogo que me concedas este favor. Não me deixeis nem um único dia de minha vida sem vos abraçar na comunhão eucarística. Dai-me muita fome de ti, uma sede de receber-te que me atormente por todo o dia, enquanto não houver bebido dessa água que brota até a vida eterna, da rocha bendita de vosso corpo ferido. Meu bom Jesus, te rogo que me concedas morrer sem missa nem um só dia. Amém. São Toribio, rogai por nós.